I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn. Olá, Brifetes! Bem-vindas ao canal da Beautiful. E esse alarme, como sempre, me atrapalha. Gente, como que pode um prédio ter um alarme tão barulhento igual esse? Na outra casa era o galo, né? Aqui agora é este alarme. É um prédio em frente à minha casa. Qualquer pessoa que sai lá, o alarme é dessa altura. Enfim, não vou começar a semana reclamando, não. Vou começar agradecendo. Tô super feliz que semana passada, menina, fiz exercício todos os dias, até no sábado, vocês acreditam? Quem me segue lá no Insta, blog da Beautiful, viu que além de fazer exercício todos os dias, no sábado também eu fiz, eu saí com like e ainda conheci um sacolão chamado ABC aqui perto de casa, que só tem frutas, verduras, legumes, tudo baratinho. Eu fiz uma festa assim com R$17. Você tem que me seguir lá pra você ver, amiga. Corre lá que é blog da Beautiful e fala que você veio aqui do YouTube, tá? E você que já me segue, você já viu tudo isso, né? Então eu fiquei super feliz, gente. Qualquer dia desses aí que eu estiver gravando blog, eu levo vocês lá. Então eu tô super feliz hoje também. Mais motivos ainda pra ser feliz, estar feliz, é que tá chegando o dia do meu aniversário. Eu fico aqui na expectativa de chegar logo, sabe? Ai, meu Deus, eu não vejo a hora, gente. Eu fico super, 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 super feliz. Não sei, dia 30 de maio é um dia, assim, importante pra mim, óbvio, né? O dia que eu nasci e tal. Nasci quase que no dia 31. Foi umas 11 e pouquinho. Mas eu sou de maio, eu sou dia 30 de maio. Ai, gente, vou aqui fazer agora meu exercício. Eu ia fazer de noite, eu ia acordar agora, lavar as roupas de cama, fazer provador pra vocês. Mas como a minha saúde tá sendo prioridade, fazer exercício pra mim tá me fazendo muito bem, eu vou fazer exercícios em casa. Quando der pra correr na rua, a gente corre, obviamente de máscara, todo mundo protegido, distante, né? E eu espero muito que vocês gostem. Já percebi que vocês têm gostado desse vídeo de rotina, da minha quarentena, como tá sendo em casa. Então aproveitem, amiga. Enquanto tá tendo quarentena, vocês vão ter vídeo todo dia aqui no canal. Deixa seu like aqui pra mim. Se inscreva aqui embaixo no canal se você não é inscrita. Rumo a 10 mil beautyfets e partiu fazer exercício. Depois eu volto aqui pra gente conversar mais. Mas é muito gratificante quando a gente consegue fazer, sabe? Mesmo que no ritmo do nosso corpo, é muito bom. E agora eu vou sentar aqui pra dar uma respirada. Vou aqui na minha mente, eu tô pingando suor. O que eu preciso, misericórdia, o que eu preciso fazer hoje. Ai, cansei. Vou tomar minha vitamina C. Tem o quê? Sei lá, uns 5 dias que eu tô tomando, acho que hoje é o 5º. Ainda não consegui ver tanta diferença assim, né? Eu vou tomar 30 cápsulas e o Nicolas 30, aqui tem 60.
Óbvio, né, Laís? 5 dias não tem como ver um milagre. Só Jesus mesmo. Ai, gente, que delícia e que sensação mais gostosa é fazer exercício. Nosso dia começa diferente, sabe? Eu confesso pra vocês que eu tô fazendo não só pro resultado do corpo, né? Pra dor da coluna que eu senti aquela vez, doeu tanto, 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 até comentei com vocês. Mas é mais pra minha mente. Meu Deus, é muito leve a minha mente fica, sabe? Quando eu faço exercício. Leve assim, de preocupações, de problema. A gente desfoca mais o momento que a gente tá vivendo, nessa pandemia, né? Nessa quarentena, todo mundo dentro de casa. Tô feliz que hoje Belo Horizonte tá voltando aos poucos a normalidade, sabe? Tá voltando salões de beleza. Ah, não tô lembrando, gente. Mas eu sei que igrejas, algumas estão recebendo com poucas pessoas. A academia também não voltou. E alguns comércios, assim, em período reduzido, sabe? Em carga horária reduzida. É isso. Dá pra dar uma animada, né? Os call centers também estão voltando. Vários lugares, assim, estão voltando, que eu não tô lembrada. Oficinas estão voltando. Mas tudo com o horário que o governo estipulou, né? Enfim. A gente não volta. O Nicolas vai voltar em breve também. Eu não sei se eu volto, porque eu não sei se eu vou continuar nesse emprego que eu estou, porque não está dando rentabilidade. Eu não consegui resolver minha vida, sabe? É muito complicado. Mas Deus vai abrir as portas e vai trazer o melhor. Caiu muito os contratos, sabe? Enfim, gente. Muita coisa vai mudar daqui pra frente, não sei como vai ser, mas uma coisa é certa, eu vou confiar, Deus vai trabalhar e vai fazer o melhor. Deus sabe todas as coisas, né? De cama pra eu tá lavando hoje, gente. Aqui tem lençol, virol, pano de prato, almofadas, capa de almofada, né? Toalha de banho, roupão, tem tudo. O tempo não tá dos melhores pra lavar roupa hoje, mas amiga, como eu não posso deixar acumular, eu preciso lavar hoje. Aqui, ó, é coberto, tá? Vocês conseguem ver? Aqui em cima é coberto. Tá pendurado assim por causa da fiação, que precisa ser mexida. Mas o bom é que aqui é coberto. Mas se chove chuva de vento bem forte, aí molha tudo aqui, ó. Molha tudo isso aqui. Mais pra frente, quando a gente estiver mais tranquilo financeiramente, a gente vai tirar essa gaiola. Tá parecendo uma gaiola. Gaiola de... onde fica de galinheira, sabe? Tá muito feio, estranho aqui. A gente vai querer colocar como se fosse um blindex aqui com janela, sabe? Mas vai ser mais pra frente. O tanquinho tá aqui enchendo. Já estou juntando grana pra comprar a minha máquina. Vou comprar ela à vista. Mas pra isso tô focada em guardar dinheiro. Tem que guardar, né, amiga? Senão a gente nunca vai sair dessa vida de tanquinho. Encheu. Vou usar aquele meu sabão em pó brilhante. E gostei, viu? Tice arrasou, vocês comentaram bastante também que ele é muito bom. E eu gostei bastante. Agora, eu não sei se é o amaciante, se eu tô tendo alergia dele, mas no meio das minhas coxas e no meio dos meus seios, mais ou menos assim, mais ou menos aqui, ó, eu estou com alergia. É umas... Eu não vou postar foto aqui porque, né, amiga, aí não dá. Ninguém é obrigado. Deu uns carocinhos que coça. Mas que coça. De sangrar, sabe? No meio das coxas, assim. Desde que eu comecei a fazer meu exercício também. E mistura suor. Enfim, eu não sei se eu não tô sabendo tirar o sabão direito. Mas eu estou com alergia. Eu não sei se é o amaciante. Eu não sei se é o sabão. Eu não sei se é o próprio suor da minha pele, transpirando muito, né?
Eu não sei se é a roupa de academia, não sei. Mas eu tô com alergia do cão. Só Jesus, viu? Só Jesus na causa. Usando água tratamento de Deus para arrancar toda a alergia. Porque eu não nasci com alergia, por que que eu vou ficar com alergia? Ainda mais no meio das coxas, né? Que você anda assim, ó. Não é porque eu tô acima do peso, não. Eu sei que eu tô acima do peso. Mas não é porque elas encostam uma na outra também, não. Porque eu tô acima do peso já tem um tempo. Então já era pra eu estar com essa alergia há bastante tempo, né? Não sei se é algum produto de limpeza. Vamos ver. Depois eu preciso ir numa dermatologista pra ver. Porque ficou muito esquisito mesmo. É intimidade, né, gente? É o que acontece com nós mulheres. E a gente compartilha. Me conta aqui embaixo se acontece com vocês. Porque comigo acontece. Aconteceu. Eu pego isso tudo e deixo em cima o sabão em pó. E agora? Ai, Deus. Acontece, acontece. Nós mulheres... A gente é mais que guerreiras, viu? Café da manhã até esfriou. Fiz 2 ovos mexidos com aquele meu temperinho. Coloquei aqui uma fatia de pão. Pão normal. E vou chupar uma laranja, que eu tô com vontade de tomar suco. Porque é suco de caixinha? Não, amiga, nós vamos chupar laranja, viu? Equilíbrio nessa vida. Realidade pra vocês, né? Casamento é isso, amiga. Desde não sei que dia eu tô falando pro Nicolas. Nicolas, limpa o fogão, lava aquelas louças lá. Ó, a cor do fogão. Podre. Podre, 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 podre. Então, como casamento é a gente relevar muitas coisas e fazer, né? Em vez de ficar brigando ali. Ele tá trabalhando agora, tá lá no cantinho trabalhando. Eu vou guardar essas aqui, que já são limpas. Gente, eu confesso que eu não sei qual foi a última vez que eu lavei louça. E lavou quase que todos os dias, semana passada. Então, não vou reclamar muito dela, né? É que eu não quero estragar meu esmalte. É tão difícil manter a unha inteira, né? Eu vou guardar essas louças aqui agora, enquanto as roupas vão batendo. Vou lavar essas aqui. E vou dar um grauzinho aqui nesse fogão, porque eu não consigo fazer... comida com fogão assim, sabe? Sei lá, parece que a sujeira entra dentro da comida. Coisa da minha cabeça. Like back when we were younger.
boy, some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on nice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Vocês viram aí, tava aqui esfregando todo o fogão, até secou. Tava ali passando os arquivos pro computador e a gente tava podre. Podre, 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 podre. Olha isso daqui, como é que tá preto. Eu vou terminar de esfregar aqui, depois eu passar um paninho, deixar ele bem brilhoso. Ô, Bê, você devia esfregar, você tá ocupado? Esfregar esse negócio aqui. Gente, eu detesto lavar fogão, vocês não tem noção. Ó, meu rimal, como que já tá... Nicolas foi lá levar o lixo, cocôzinho do like. E eu tô aqui, esfreguei ele todo, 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 todo. Já que eu tô fazendo a coisa, né? Vou fazer tudo de uma vez. Terminar de esfregar aqui. Enquanto isso, a água das roupas do tanquinho tá caindo aqui na área. Aí depois que eu terminar aqui a cozinha, que eu quero passar um paninho no chão também, porque olha o chão como é que tá. Eu vou vir pras roupas. Aí. Gente, Nicolas vai tirar agora este vidro, vai dar uma lavadinha. Só ele que sabe fazer isso. Não tem segredo, né? Só desenroscar, né? Deixa eu passar um pano aí, deixa aberto. Não fica não, você tem que segurar. Fica. Ah, é o vidro que pesa. Ele é pesado isso aí, né? Pode deixar que eu... Ó, a gente tá velhinho, viu? Bichinha guerreiro, não foca, não foca, não foca. Focou. Ó, vou passar outro paninho aqui. Tô quase terminando esse fogão. Não esperava que ele ia me dar tanto trabalho. Não era a minha programação de hoje, menina. Mas, pelo menos vamos ter fogão limpo, né? Ele tá bem velhinho, gente. Bem velhinho mesmo. Acho que ele tem o quê? Uns 6 anos. Então, ó, e vocês sabem que eu faço muita coisa no forno, né? Desgasta bastante. Mas, pelo menos tá limpinho. Já sequei tudo. Nicolas lavou a parte aqui de cima. Ó, essas crostinhas ainda ficam, ó. Nicolas lavou essa parte aqui, ó. Vai terminar de secar. Ele vai lavar este vidro também. Ele lava e tira todo esse engrunhado, sabe? Enfim, gente, eu tô usando muito o Cif. Vocês veem que eu lavo louça. Até lavei, vocês viram, né? Panela, pra tirar essas crostinhas com o Cif. O Cif, junto com um pouquinho de detergente e um bombril, para de aço, né? Arrasa, tira. Mas o segredo tá fazendo isso sempre pra não agarrar tanto, ó. Depois eu vou ver na internet como que faz pra... Eu já vi várias receitinhas, mas eu nunca fiz. Confesso que eu tenho preguiça de tirar esse daqui, ó. Acho tão feio. Mas eu sei que tem como tirar. Se você souber, me ensina aqui embaixo. E se você realmente faz, me ensina aqui embaixo, porque eu quero tirar isso aqui, gente. É muito feio. Só a bucha e o bombril não sai. Tem que ter alguma paranauê aqui pra arrancar essa coisa. Me fala. Aqui embaixo tem que estar limpinho, mas do lado não sai. Vou passar um paninho agora aqui no chão. Ó como é que ele tá todo manchado.
Tá muito sujo, gente. Olha que ontem eu passei um pano aqui. Mas a cozinha, ela suja muito porque lá fora molha, né? E aí vem trazendo pra cá. Vou usar este Wow Perfumes aqui. Já tá no finzinho. Preciso comprar mais desinfetante. E é bom que dá um cheirinho também, né? Vou fazer isso aqui bem rapidinho, só pra fazer almoço mais tranquila. E aí a gente encerra. Ah, não, amiga. Tem ali as roupas. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Fogão guerreirinho limpo. Acho que o próximo que eu for dar um grau nele, porque não era eu que tava limpando, não sei qual foi a última vez que eu limpei, né? Era o Nicolas. Então só tava dando a tapeada. Mas a próxima vez que eu for dar um grau, a gente vai pegar firme até ele ficar novinho em folha, né? Eu não tenho o hábito de limpar o fogão toda vez que eu faço o almoço. Então junta mais crosta. O certo seria eu fazer isso, né? Mas agora na pandemia, se bem que dá pra fazer, mas no meu dia a dia, que trabalho fora, não dá pra fazer almoço ou janta e já limpar. Então junta mais crostinhas e ainda tá mais velhinho, né? Mas eu limpei. Nicolas, olha o Blindex. Não sei se é Blindex que fala, é um vidro que fica aqui dentro dele. Outra coisa. Brilhando. Essa crostinha preta aqui não saiu toda não, menina. A próxima fica melhor. Eu desliguei, tá? Eu não limpo fogão na tomada, não. A tomada tá ali, ó. Sem nada. Não foca, né? Focou. Eu desligo pra não morrer do nada eletrocutada. As louças estão limpas. Isso aqui é que tava dentro do fogão. Então, eu detesto panela dentro de fogão. Misericórdia. Mas toda casa tem isso. Principalmente a nossa brasileira, né? O chão eu limpei, tirei o lixo dali, joguei o lixo também fora, e o chão tá limpinho, ó, brilhando. Quem é Beauty Fat, que é observadora, viu que eu mudei a posição da mesa. Lembra que ela tava assim? Então, essa cadeira aqui, ó, ela tava encostando na parede, tá estragando a parede. Como eu quero fazer futuramente alguma coisa nessa parede que eu ainda não decidi. Ai, gente, eu não quero que estrague a parede. Então eu mudei a posição da mesa, mesmo que pequena, pra não ficar encostando na parede e estragar. Uma dica aí pra vocês, tá? Aí ficou assim, quatro lugares só. E o Nicolas tá ótimo, tá maravilhoso. Isso aqui são as louças que eu lavei agora. Aqui, ó, como que as minhas panelas estão. Não adianta só arear. Tem que esfregar muito mais além com um produto específico. Depois eu quero tirar isso. Também elas são mais velhinhas, né? Estão ficando mais velhinhas. Vocês lembram quando eu comprei? Então, a gente com as comidas sempre acaba ficando mais velhinha. Ó, é isso. Mudei a mesa. Aqui, ó, pra cá. Futuramente eu quero fazer um cantinho do café. Já tá decidido, vai ser isso mesmo. Mas antes do cantinho do café, eu quero mudar a primeira parede. E o bufezinho que vai ficar aqui vai ser preto também, pra combinar com a mesa. Eu amo móveis pretos, gente. Tá super chique. Rico a gente não é não, né, like? Por vezes que a gente é rico, like. A gente não é rico, não. A gente só tem bom gosto. Esses dias eu vi um comentário de uma menina. Deixa pra lá, prefiro não comentar. Ó, importante que o chão tá limpo. Agora eu vou lavar aqui
essas louças, louças não, igreja, essas roupas, vou estender, lavar minha máscara também, que tá toda suja de maquiagem, como eu usei pra ir na igreja, e lavar o quintal, gente. Depois a gente faz almoço e encerra esse vídeo por hoje. 11h51 agora, lavei todas as roupas de cama, fiz gambiarra pra caber tudo, amiga. Aquele mais pesado ficou ali, porque ele areja mais, ó, e tá aqui. É coisa linda aqui, sabe? É lindo. Limpei, lavei o tanquinho, lavei o tanque. O Nicolas precisa consertar essa torneira que eu só ando falando com ele, mas não conserta. Eu tenho fé. É, lavei o tanquinho por dentro e por fora. Aí já escorreu a água dele também. É, limpei o chão, gente. Olha como é que já tá todo solta a tinta. Acabei de conversar com o Nicolas pra... tá resolvendo essa questão. E aqui ficou as toalhas, as mantinhas, pano de prato, virou, capa de almofada, essas coisas. Esse roupão eu deixei aqui porque eu tô usando muito roupão. Toda vez quando eu me despeço de vocês, tomo banho, enrolo no roupão, ponho a meia no pé e eu vou assistir alguma coisa na televisão. Algum filme, alguma coisa no YouTube, sei lá, alguma coisa assim, né? Tirei lixo da cozinha, tá ali, as coisinhas, o like tá aqui. Coloquei mais ração, tive que passar o rodo, né? Ali o like faz xixi. Minhas plantinhas são o quê? É, fica essa coisa linda aqui, né? Secando, porque eu tô usando varalzinho. Passei um paninho aqui também no armário da dispensa. E guardei as coisas que estavam em cima lá. E tem mania de marcar aqui. Mas eu já lavei, deixei esse paninho aqui mesmo. E é isso, gente. Eu não mostrei vocês porque eu queria andar muito, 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 muito rápido. Porque agora eu vou fazer almoço e vou levar vocês. Mas vocês já me viram limpando várias vezes, né? Lavando roupa. E também eu só tava carregando. Antes de lavar as roupas, eu já separei aqui o que eu vou fazer para almoço. Vou fazer uma saladinha de alface, essa aqui é alface crespa, que eu comprei nesse sacolão que eu falei com vocês, aqui perto de casa. Perto assim, né? Uns 25 minutos andando. Mas como é lugar de correr, a gente corre e já traz as coisinhas saudáveis. É um tomate, fazer abobrinha, já tem tomate que eu fiz esses dias aqui. Tem um franguinho aqui e fazer arroz pro Nicolas. Que menino prendado, gente. Acabou a reunião dele de trabalho ali. E ele tá arrumando o guarda-roupa dele. Você vai arrumar o meu, Bê? Não. Por quê? Sai daí, cachorro. Oh, meu Deus do céu. Isso aqui são roupas que eu já lavei. Depois ele vai guardar e tá arrumando o guarda-roupa dele. Menino prendado, gente. Isso mesmo, ó. Depois passa um paninho aqui em cima, Bê. Pra tirar o pó. Aproveita e arruma tudo. Precisa, tem que passar um pó sim. Passar um pó não, passar um pano pra tirar pó, porque acaba entrando a janela. Só guardar a minha. Então tá. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Ó,
ó, o franguinho. Isso aqui é facinho de lavar, tá? Isso aqui sai com água. Parece que tá queimado, mas não tá. Tá super douradinho. Arrozinho branco. Hoje até eu vou comer arroz branco. Pelo menos uma colher ou duas. É, o estrogonofe de ontem que sobrou. A abobrinha. Esperei a água secar. E ó, o cheiro que tá a minha comida. Não é me achando não, mas tá com um cheiro maravilhoso, hein, Bê? É, amor. Ali o prato, ó. Pode comer aquele ali. Não sobrou muita sopinha de inhame, não. Pode comer ele. Eu não quero. Quer sim. Eu não. A saladinha de tomate, eu como aqui então. E o brócolis, gente, coloquei aqui porque o fogão é só de 4 bocas e não cabe, né? Gente, eu amo ver comida assim colorida. Enche os meus olhos, sabe? Prova aí, Bê, pra ver se tá gostoso. Ficou, meu amor. Prova de hoje. Comida simples, saudável e gostosa. Comendo arrozinho também. Tava dando pra comer arroz. 2h25 agora. Enrolei um pouco ali no sofá assistindo TV com o Nicolas. A gente gosta de assistir Balanço Geral. É, daqui de Minas. É bem legal. Com o Mauro Tramonte, sabe? Aquele programa mineiro, então. Tá muito frio, gente. Vocês têm noção. Nicolas fez até aqui um chazinho pra mim. Tava aqui. Ele me encapotou toda. Mas é bom. Essa coisa linda aqui. Bem real pra vocês, né? Bem real. Eu vou me despedindo de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de ficar essa manhã comigo. Essa vida de dona de casa, minha vida louca, né? Porque é vida louca ser dona de casa. Meu Deus do céu. Olha o remalte. Fica desse jeito. É o nosso preju depois de cuidar de tanta coisa, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do almoço, dos exercícios e tudo mais. Pra quê? Não, precisa pôr açúcar, não? Precisa. Precisa não, Nico. Ele é o açúcar dele. Esse açúcar é light, né? É. Mas não precisa... Olha o tanto de açúcar que você pôs. Ele vive me incentivando a tomar chá. Dá um oi aqui e já despede de uma vez. Você só dá oi e despedindo. Olá. Arrumou o guarda-roupa. Oi, amor. O que, que te deu hoje? Nada, vontade de arrumar. Ai, gente, vocês devem pensar que o Nicolas é grosso, né? Mas ele só é doidinho, só. Não bate bem nas ideias. Quem conhece pessoalmente sabe. É isso, ó. Deixa o like de vocês. Curta o vídeo. Comenta aqui embaixo que vocês gostaram. E é isso. Me segue lá no Insta, que é blog da Beautiful. Eu vou aqui agora editar vídeo e resolver coisas do escritório. Partiu. Sei lá que horas que eu acabo isso aqui. Beijos. Tomar meu chazinho também, né? Com esse friozinho.